Se você acha que existe um limite para a habilidade humana de copiar descaradamente filmes e desenhos animados de grande sucesso, temos que te avisar que esse limite não existe. Um exemplo brutal disso é a versão sinistra de Procurando Nemo, que foi criada em 2020, só que com um nome extremamente inusitado. Gente, a obra se chama Procurando Jesus. É isso mesmo que você ouviu. O pessoal pegou um dos maiores símbolos religiosos da história da humanidade e utilizou isso para fazer uma das cópias mais toscas de um filme de animação famoso. Além do nome Procurando no título e o fato da história ser sobre peixes perdidos no oceano, essa produção não possui mais nenhuma semelhança com o clássico da Pixar lançado em 2003. Eu acho que Jesus não tá nada feliz com o fato de usarem o nome dele em um filme tão ruim e mal feito. Aparece até mesmo um pedaço de sushi com sotaque japonês no fundo do mar. Isso sim é uma coisa que não faz o menor sentido. E essa foi só a primeira das 11 cópias absurdas de filmes e desenhos animados que a gente separou hoje só pra te contar. E acredite em mim, essa lista vai te surpreender. Então pega a sua pipoca que tá começando mais um Teen Videos. 2007 é um ano bem longínquo pra falar a verdade, mas também foi o ano em que a DreamWorks lançou uma das suas primeiras grandes produções com a intenção de desbancar a Disney ao longo dos anos. Coisa que ela tá tentando fazer até hoje e às vezes consegue. Não é mesmo, gato de botas? Mas naquela época foi lançado pela Casa dos Sonhos o filme Movie, que teve até um bom resultado nas bilheterias. E aí, por conta disso, o filme não ganhou uma, mas sim duas cópias. A primeira delas até que tem um nome criativo e se chama Plano B. E B é abelha em inglês. A animação deixa a desejar de tal forma que em alguns momentos chega até a ser meio assustador. Mesmo sendo um filme infantil. E com certeza muitos pais desavisados acabaram mostrando o filme errado para os filhos. Daqui a pouquinho eu vou te contar a segunda cópia tosca de B-Movie. Primeiro eu tenho que falar sobre outra muito sinistra. Outra obra que provavelmente deve ser uma das mais copiadas da história é Carros. Em outro vídeo nosso aqui a gente falou do filme chamado Carrinhos. Mas hoje a gente vai te falar sobre outra pérola. Prepare seus ouvidos. Qi She Ren Zong Dong Yuan. Mas aqui no ocidente ele é mais conhecido como Autobots. Lançado em 2015, o filme chinês é uma clara cópia de uma das franquias de maior sucesso da Disney. A história fala de três carros que se movem por inteligência artificial e que descobrem que a coisa mais poderosa que move a humanidade é, adivinha só, a amizade. Pois é. Qualquer semelhança com o filme da Disney com certeza não é mera coincidência. Sabendo disso, a Disney processou a empresa criadora do filme e foi indenizada em US$190 mil. Para nossa sorte, esse processo acabou impedindo o lançamento da continuação de Autobots, que ia ser em 2017. Muito obrigado, Disney, a gente fica te devendo essa. Você provavelmente é muito jovem para se lembrar. Mas em 98, a Pixar lançou um dos seus filmes mais divertidos de todos os tempos, Vida de Inseto. E conta a história de um formigueiro que queria ser livre do bando de gafanhotos que roubava sua comida. E é uma produção muito legal do início ao fim. Mesmo que hoje sua animação esteja um pouco desatualizada. E como o sucesso chama a atenção, em 98 alguém em algum lugar decidiu criar e colocar o nome Vida de Formiga. Nada original, não é mesmo? Se Vida de Inseto pode ter ficado um pouco desatualizado ao longo de mais de 25 anos de existência, Vida de Formiga, que foi essa imitação barata, já estava desatualizada quando foi lançada. Então hoje a gente nem precisa falar que é bem tosco para os padrões atuais. Com certeza mais uma cópia descarada de uma grande animação. E é um fato que a gente merece a sua inscrição também. Se inscreve aqui no nosso canal para você não perder os nossos vídeos sobre animações, desenhos animados e muito mais. Em nosso outro vídeo, a gente comentou de uma empresa brasileira chamada Vídeo Brinquedo, especializada em criar cópias de grandes filmes de animação. Em 2007, ela resolveu criar uma cópia extremamente mal feita de Ratatouille, que foi lançada no mesmo ano. Batizado de Ratatouille,
O filme de baixo orçamento é uma imitação bizarra. E a gente acompanha na história um rato chamado Marcel, que tem um restaurante na paradisíaca Rio de Janeiro. E todos os dias tem que se aventurar na cozinha da casa onde ele mora para roubar, quer dizer, coletar ingredientes para criar seus pratos saborosos. É a nossa versão do Remy da América do Sul. Com mais de 30 temporadas, Os Simpsons continua a ser uma das favoritas do público em todo o mundo. Quando eu falo em todo o mundo, é no nosso planeta todo mesmo. Isso porque esse sucesso da família amarela de Springfield foi tanto, mas tanto, que gerou uma das cópias mais toscas da humanidade, chamado Simpsonades. Um desenho extremamente mal animado feito na Geórgia, lançado em 2009. E não, a gente não tá falando de um estado dos Estados Unidos, e sim do país vizinho à Rússia. Eles tentam ser parecidos com os Simpsons, mas falham miseravelmente. E o criador teve até mesmo a cara de pau de dizer que não teve nenhum plágio nessa história. Com certeza todo mundo ser da cor amarela é uma mera coincidência, não é mesmo? As tartarugas ninjas são mundialmente famosas, com vários filmes e séries animadas. E é praticamente impossível conhecer alguém que nunca tenha assistido alguma delas. Mas apesar delas serem ótimas para lutar, não conseguem se defender de uma tentativa de plágio. Isso aconteceu com o desenho Kung Fu Dino, que apresenta basicamente a mesma história, mas com uma única diferença. Ao invés de tartarugas mutantes ninjas, os protagonistas se tratam de dinossauros que lutam Kung Fu. Uma sutil diferença, mas que não consegue disfarçar, não é? Mas mesmo assim eu comecei a me questionar. Será que as tartarugas ninjas conseguiriam vencer os dinossauros do Kung Fu? Madagascar foi lançado em 2005 pela DreamWorks, e a história gira em torno de quatro animais: Alex, o leão; Marty, a zebra; Melman, a girafa; e Glória, o hipopótamo. Todos eles acabam em uma caixa de transporte que vai parar em Madagascar, na África. Daí esse nome. Lá eles conhecem o famoso Rei Julian, aquele mesmo da musiquinha. O filme foi um sucesso de bilheteria e conquistou o público com seu humor, personagens carismáticos e trilha sonora envolvente. Mas onde tem sucesso a gente tem o que também? Claro, cópia. Ela surgiu em 2012 e se chama A Vida é uma Selva, Os Mais Procurados da África. A história segue a vida de Pip, um cachorro que vive em uma mansão e que acaba indo a um safari na África. Pip se perde e faz amizade com uma divertida girafa chamada Fred e uma destemida zebra chamada Ruby. Apesar de ter uma história ligeiramente diferente, fica na cara que o filme classe B foi totalmente inspirado no sucesso de Madagascar. E a qualidade e originalidade passaram longe nesse caso. Lembra que a gente comentou no início do vídeo que B-Movie teve outra cópia? O nome dessa outra é Abelhinha. Lançado em 2009, a produção também foi criada pela mesma empresa que fez a imitação de Ratatouille, a Vídeo Brinquedo. Os dois personagens principais se chamam Abelardo e Belinha, e eles têm o sonho de fazer mel e lutar pela colmeia. Bem criativo, não é mesmo? Em meio a animações bem sofridas de baixíssima qualidade e uma história que consegue ser ainda pior, Abelhinhas é um daqueles filmes para serem esquecidos. Ou melhor ainda, nem serem vistos. Se você quiser tentar dar uma conferida e depois não gostar, não vai dizer que a gente não tentou te avisar. Em 2018 foi lançada a parte 2 do filme chamado A Vida Engraçada dos Animais de Estimação. Mas sinceramente, o nome é o ponto alto da comédia aqui. O filme promete entregar imagens onde os bichinhos se reúnem e conversam sobre suas experiências como pets, enquanto curtem vídeos divertidos de outros animais. Prometeu tudo, entregou nada e ainda teve parte 2. Dá uma olhada nesse vídeo. O filme é uma cópia mal feita de Pets, A Vida Secreta dos Bichos. Corcunda de Notre Dame é simplesmente o maior clássico da década de 90 da Disney. Lançado em 96, a animação mostra Quasimodo, um corcunda que vive na Catedral de Notre Dame, em Paris. O pobre rapaz se apaixona pela cigana Esmeralda e a salva do seu pai adotivo, o terrível juiz Frollo. O detalhe é que exatamente no mesmo ano foi lançado também O Segredo do Corcunda de Notre Dame.
onde, adivinha só, Quasimodo se apaixona pela cigana Esmeralda e também a salva, só que dessa vez de um xerife cruel. Nos dois filmes, o Quasimodo é o herói e acaba não ficando com a mocinha no final. O filme da Disney é extremamente bem feito, enquanto o segundo tem uma animação bem sofrida e a história bem mal acabada. Infelizmente. Essas foram as 11 cópias mais toscas de filmes e desenhos animados que a gente separou pra te mostrar. E eu vou te contar, assistir todas elas foi realmente complicado. Mas a gente faz de tudo pra trazer as maiores curiosidades sobre filmes e desenhos pros nossos inscritos. E mais que isso, a gente ainda deixou alguns vídeos aqui pro final pra você escolher e continuar se divertindo. Valeu, até a próxima!